eu moro na 040 pro lado de cá, não deu nada, mas do lado de hoje, quebrou? Tira das casas tudo. Do lado de cá não deu nada. Lá de lá. Eu já achei inteiro, cara. Passou na frente de casa, cara. Não pegou. Lá pro lado de Agapara também, que é de São Paulo, que nem também. Lá também tem de casa, mas também tem de casa. Tem que ir lá pra lá, cara. Rapaz, é um escuro que tem, né? Muito da bunda que eu tô lá pro São Paulo, não tem pra mim, né? Pera aí, tem um padrão assim, tem quilômetros, né? Quilômetros. Só vindo aperta e vem com velocidade. Bata, louco! Tem prédio, professores, morro. Trabalhando aqui, mano? Não, né? Só um pouquinho. Só uns dois quilômetros. Não dá no meu. Não, aí não, mano. Tem que lavar isso aqui e botar aqui dentro pra mim, só pra separar os três da carga. Três da carga tá onde tinha carga. É, tem bastante tempo. Ah, viu que eu não tenho umas ideias boas de vez em quando? Eu sou parceiro. Só de vez em quando. Só de vez em quando. Ô, meu, mas imagina a viagem que massa que não tem.